Vai começar agora o programa Viver com Cristo. Aqui você vai ouvir os melhores louvores. Louvores que edificam a sua alma. Programa Viver com Cristo. Mais que um programa de rádio. Um espaço de louvor e adoração a Deus. A apresentação, Pastor Edivaldo. Está no ar o programa Viver com Cristo. Horas e 4 minutos. Onde? Oh, glórias, aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia. Quero cumprimentar a todos nessa tarde com a paz do Senhor Jesus, aleluia. Motivo de alegria por estar aqui nesta tarde, iniciando mais um programa Vivendo com Cristo, né? Nesse dia de hoje, aleluia, glória seja dada a Deus, foi mudado o horário, né? Então nós estamos um pouco mais tarde, uma hora depois, aleluia, glória seja dada a Deus, mas eu creio que Deus, ele vai falar o meu e o seu coração nesta tarde, amém? Senhor nosso Deus e eterno Pai, santo e poderoso, neste momento, meu Deus santo de Israel, ó Pai, que eu me coloco, Senhor, diante da tua presença, ó Deus, aqui nessa rádio, meu Pai, nesse programa, Vivendo com Cristo, meu Deus santo e poderoso, ó Pai, toma aí, meu Deus, nas tuas mãos, Senhor, cada convite nesta tarde, ó Pai, cada um, Senhor, que entrar nessa programação, meu Pai querido, Pai amado, que o Senhor venha falar, Senhor, a cada coração, meu Pai, a trazer da tua palavra, dos teus louvor que vai ser entoado neste lugar, santo e poderoso, ó Pai querido, Pai amado, continua, meu Deus, conosco aí, meu Pai, continua, Senhor, falando com teu povo nesta tarde, ó Pai, é o que eu te peço e te agradeço em nome do Senhor Jesus, aleluia. Vamos estar iniciando aí com louvor para a glória de Deus, irmão Romério, aleluia, solta um louvor aí para a glória de Deus, amém? Horas e 5 minutos. Medita aí na letra deste louvor aí. Tá chorando porque. Medita aí porque Deus, ele vai falar com você através deste louvor. Ô, glória, aleluia, Deus. Deus é grande e poderoso, ó Pai, aleluia. Ele sabe de tudo. Olha aí, Deus sabe de tudo. Que você está passando. Ô, glória, aleluia, Deus. E mandou. Ele sabe de tudo que você está passando, aleluia. Oh, glória, aleluia. Lembra de onde você veio. Meu Deus, santo e poderoso, ó Pai. Oh, aleluia, Deus, santo de Israel, Jesus. Meu Deus, Papai, santo e poderoso, ó Deus. Olha aí, meu Deus, santo de Israel, aleluia. Glória seja dada a ti, Deus. Aleluia, Deus. Glória, glória seja dada a ti, Deus. Aleluia. Glória, meu Deus, santo de Israel, ó Pai. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar. Oh, aleluia, glória, Deus santo e poderoso, oh Pai, aleluia, Deus. Oh, aleluia, Deus santo e poderoso, oh Pai. Oh, glória, oh, aleluia, Deus. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Oh, glória. E era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar. Olha aí, Deus falando com você nessa tarde, aleluia. Oh, glória. Vou abençoar.
Meu Deus, santo e poderoso, Pai, aleluia. Quem cuida de você não dorme. Olha aí, quem cuida de você não dorme. Quem cuida de você, aleluia, ele fica acordado 24 horas. Ele está olhando para você, ele sabe de tudo que está acontecendo. Ele sabe o que está se passando sobre a sua vida, aleluia. Ô, glória. Deus mandou te falar. Olha aí, ó. Deus mandou te falar que tudo vai dar certo. Não chore, hein? Quem cuida de você. Oh, aleluia, Deus. Poderoso, ó Pai. Oh, general de guerra, santo de Israel, ó Pai, aleluias. Deus mandou te dizer. Oh, glórias. Meu Deus, santo e poderoso, ó Pai. Espírito Santo da verdade, aleluias. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Olha aí, ó. Deus mandou te dizer que vai acontecer. O milagre vai chegar sobre a sua vida, aleluia. Ô, glórias. Ô, Deus santo e poderoso, aleluia. Que louvor maravilhoso, aleluia, Deus falando ao meu e o seu coração nesta tarde, através deste louvor aí, aleluia, glória seja dada a Deus. Eu quero estar passando aqui o número aqui do Web Rádio Piraporinha, aleluia, o número do zap é 011, aleluia, 981-46-48-94, aleluia, não perca tempo, não fica de fora, dá tempo ainda, aleluia, pede aí o seu louvor, aleluia, pede uma palavra, aleluia, que Deus vai falar com você. O telefone fixo nesta tarde é 011-42, aleluia, 11-28-31, aleluia, glória seja dada a Deus, aonde você estiver aí, que você está ligado nessa rádio aí, aleluia, Deus quer falar com você, aleluia, não fique de fora, não perca tempo não, irmãos, manda aí o seu áudio aí pedindo uma oração, pedindo uma palavra, aleluia, pedindo também um louvor, que nós vamos estar aqui colocando esse louvor que você, aleluia, gostaria de ouvir nesta tarde, através desse louvor, Deus falar com você, aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia, pelo telefone também, o 011-4211-2831, aleluia, liga aí que o nosso irmão Romero está aqui para atender você, aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia. Quero deixar aqui uma palavra do Senhor nesta tarde ao nosso coração, aleluia, que se encontra no livro de Lucas, capítulo de número 18, aleluia, que vem falando a respeito de uma viúva, de um juiz ali daquela cidade, aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia. A palavra do Senhor nos diz, conta também ali uma parábola sobre o dever de orar sempre e nunca desfalecer, aleluia. Deus, ele está falando comigo, com você nessa tarde, aleluia, o dever de orar, aleluia, o dever, aleluia, de eu e você buscar a presença do Senhor, o dever de eu e você, aleluia, conquistar aquilo que Deus tem para nossas vidas, aleluia, através da oração, através da humilhação, aleluia, glória seja dada a Deus, não se desfalecer, aleluia, mas sim buscar a presença dele, aleluia, não deixar que a nossa fé venha se abater, não deixar que o inimigo venha entristecer, que o inimigo venha colocar algo no nosso coração para que nós venha desistir, não, irmãos. Aqui a palavra do Senhor diz, aleluia, glória seja dada a Deus a respeito desta mulher, aleluia, que ela clamava, ela buscava, aleluia, glória seja dada a Deus. E o versículo de número 2 que diz assim, a palavra do Senhor, e dizendo, havia uma cidade, um certo juiz que nem a Deus temia, nem respeitava homem algum. Aleluia, a palavra nos diz também no versículo 3, e havia também naquela mesma cidade uma certa viúva, e aí ter com ele, dizendo, faz justiça contra o meu adversário. Aleluia, glória seja dada a Deus. A palavra diz que naquela cidade havia um juiz, mas também havia uma viúva. Aleluia, glória seja dada a Deus. E essa viúva tinha algo para ser resolvido. Aleluia. E a palavra fala que ela vai até esse juiz. Aleluia, glória seja dada a Deus. Clamando a ele, dizendo para que ele viesse fazer justiça contra os seus adversários. Aleluia, glória seja dada a Deus. Mas o versículo de número 4,
diz a palavra do Senhor, aleluia, por algum tempo não quis, mas depois disse consigo, ainda que não temos a Deus, nem respeito homem algum. Essa é a resposta daquele juiz para aquela viúva, aleluia, glória seja dada a Deus. Ele achava que ele era o poderoso, que ele comandava tudo, porque ele tinha, aleluia, o nome de juiz, chamado juiz ali, aleluia, na sociedade, naquela cidade. Nós sabemos que o juiz, ele comanda, ele dá as ordens, faz do jeito dele, da maneira dele, aleluia. Mas ele esqueceu, aleluia, que tem um Deus poderoso, que é o juiz do juiz, aleluia, advogado de advogados, aleluia, glória seja dada a Deus, pastor dos pastores, aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia. Aquela mulher ali, aquela viúva, aleluia, ficou ali, aleluia, glória seja dada a Deus, mas não desistiu de ir ali falar novamente com ele, aleluia, para que viesse resolver a causa dela, o problema dela, aleluia. O que eu quero te dizer nessa tarde, aleluia, glória seja dada a Deus, que a tua causa não está perdida. Ei, mesmo que alguém já falou pra você, desiste, que não tem mais jeito, desista, aleluia, glória seja dada a Deus, que não tem já jeito mais. Mas eu quero te dizer nessa tarde que tem jeito sim, não tem jeito para o homem, mas para Deus tem jeito, aleluia. Se você continuar na perseverança, na vigilância, aleluia, se você continuar buscando, você continuar ali, aleluia, jejuando, buscando a presença do Senhor, se dedicando ali na oração, aleluia, como essa viúva não desistiu, aleluia, glória seja dada a Deus, o milagre vai chegar sobre a tua vida, o milagre vai chegar na tua casa, aleluia, glória seja dada a Deus, mesmo que está doendo, mesmo que está estreito, mesmo que, aleluia, você acha que não tem mais jeito, mas eu quero te dizer que tem jeito sim, porque Deus está no controle, Deus está na situação, aleluia. E a palavra nos diz, aleluia, no versículo 5, todavia, como esta viúva me molesta, e hei de fazer-lhe justiça, para que, enfim, não volte me importunar muito. Isso era a resposta do juiz, aleluia, falando que ia resolver a causa da viúva, aleluia, para que ela não voltasse, aleluia, está ali perturbando ele, está ali, aleluia, todos os dias na frente dele, aleluia, porque nosso Deus, aleluia, glória seja dada a Deus, quando nós entregamos algo na mão dele, nós entregamos nosso problema na mão dele, aleluias, glória seja dada a Deus, entregamos nosso caminho a ele, confiar nele, tudo ele vai fazer, aleluia. Por que, pastor, você fala isso? Porque a palavra do Senhor nos diz, aleluia, no livro de Salmo 37, o versículo 5, aleluia, a palavra vem dizendo para que eu e você entregamos nosso caminho a ele, confiar nele, tudo ele vai fazer, aleluia, coisa que eu e você não pode, coisa que eu e você não tem capacidade de resolver, mas se eu e você entregar nas mãos do Senhor, aleluia, confiar nele, tudo ele vai fazer por mim e por você, aleluia. Glória seja dada a Deus, e assim aconteceu na vida daquela viúva, ela não parou, ela não desistiu, ela ali continuou orando, continuou buscando, aleluia, até aquele moço resolver o seu problema, aleluia. O versículo de número 6, e disse o Senhor, ouvi que dizia injusto juiz, o versículo 7, que diz, e Deus não fará justiça aos seus escolhidos que clama a ele dia e noite. Olha aí, Deus está falando, aleluia, se você está clamando, se você está buscando, para você descansar nele, porque ele vai resolver a tua causa, aleluia, ele vai resolver o teu problema, aleluia, glória seja dada a Deus. A palavra nos diz no livro de Lucas, aleluia, capítulo 1, versículo 37, que para Deus nada é impossível, para Deus nada é impossível, aleluia, glória seja dada a Deus. Talvez você ache que está tudo perdido, talvez, aleluia, para você não tem mais jeito, mas para Deus tem jeito sim, aleluia, para Deus nada é impossível, para Deus não tem nada perdido, irmãos, aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia. Se levanta a tua cabeça, ergue a tua cabeça, começa a fazer o querer, a vontade do Senhor, aleluia, não pare de orar, porque aqui o texto vem falando, ei, aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia, o dever de orar sem cessar, aleluia, é o dever de eu e você orar, é orar, é orar, é orar e buscar, enquanto
enquanto nós estamos orando, nós estamos buscando, aleluia. Talvez você está falando, pastor, mas eu estou orando, eu estou buscando, eu estou jejuando, eu estou descendo o monte, eu estou subindo o monte, eu estou buscando de, aleluia, glórias a Deus, mas parece que está tudo errado, tudo dando para trás, ei, mas eu quero te dizer nesta tarde, aleluia, glória seja dada a Deus, quanto mais você busca, aleluia, o inimigo se levanta, mas Deus está falando que ele está no controle, aleluia, Deus está no controle da situação. Eu não sei o que você está passando, eu não sei o que está acontecendo sobre a tua vida, aleluia, mas Deus nesta tarde está falando que ele está no controle da situação. Deus grande e poderoso, Pai, aleluia. Olha aí ele falando, se ele não faz justiça aos que clamam a ele dia e noite, ele está falando que aquele que me busca dia e noite, aquele que se entrega de corpo e alma, de coração, aleluias, ele vai entrar nesta causa aí, meu irmão. Ela vai entrar nesta causa aí, minha irmã. Aquilo que você não pode fazer, entrega nas mãos do Senhor nesta tarde. Entrega a ele que ele vai conseguir fazer para você. Porque não existe barreira para o nosso Deus. Não existe muralha, não. Para o nosso Deus, irmãos. Não existe barreira, não existe muralha, não existe nada nesse mundo que ele não resolve o meu e o seu problema. É só você confiar, é só você crer. Mas muitas das vezes nós desacreditamos. E quando nós desacreditamos, nós passamos a ficar em cima do muro. E quando nós ficamos em cima do muro, não tem como Deus trabalhar, não tem como Deus operar sobre as nossas vidas. Mas Deus está falando nessa tarde para mim e para você. Confiar, entregar os caminhos a ele. E tudo ele vai fazer. Não tem nada perdido, não. Nós estamos começando o ano de 2021. Talvez o ano de 2020 foi um ano de pesadelo, foi um ano de percas. Mas Deus está falando, eu estou no controle da situação. Eu estou com você 24 horas, meu filho. Eu estou com você, minha filha, 24 horas. Por que você quer desanimar? Por que você quer jogar tudo pro alto? Esta viúva aqui, ela tinha motivo para desistir. Dela encarar aquele juiz ali sendo autoridade dentro da cidade. Mas ela não desistiu. Ela prosseguiu ali, aleluia, glória seja dada a Deus. E ali falando para ele, faça justiça contra o meu adversário. Faça justiça. E Deus ali trabalhou na vida daquele moço ali. E ele teve que resolver a causa dela. Se ela vai desistir, se ela vai voltar para trás, irmão Romério. Se ela chega assim e fala, olha, eu vou desistir, porque eu sei que ele é o comandante dessa cidade. Ele é o juiz, ele é uma autoridade. E quem sou eu? Só que eu quero te dizer nessa tarde, meu irmão e minha irmã, nós somos pó, nós somos cinza, nós somos barro. Mas nós servimos um Deus poderoso. Um Deus, aleluia, glórias a Deus, que quebra barreira, quebra muralha, aleluia, para te dar vitória. Porque você pensa em desistir, pensa em voltar para trás? Deus nesta tarde está falando para mim e para você, não desista. Prossiga na caminhada. Prossiga, porque as promessas que eu tenho sobre a tua vida estão de pé. As promessas que eu te prometi estão de pé. Aleluias. E eu não farei justiça aos meus escolhidos, que clamam a mim dia e noite. Olha aí Deus falando. Se você tem clamado, meu irmão, se você tem clamado, minha irmã, continua clamando, continua buscando, continua na perseverança, na vigilância, que na hora certa, no momento certo, a vitória vai chegar sobre a sua vida. No momento certo, na hora certa, irmãos. Não se desespera, não, porque é um tempo para todas as coisas. Abaixo do céu e acima dessa terra, está no livro de Eclesiastes. Há um tempo determinado para todas as coisas. É o tempo de chorar, o tempo de rir, o tempo de colher, o tempo de plantar. O tempo é de Deus sobre as nossas vidas. O salmista Davi, ele fala, eu esperei com paciência no Senhor e ele se inclinou para mim. Quando nós esperamos com paciência, aleluia, tudo vai dar certo sobre as nossas vidas.
É necessário aí você acreditar e crer e ter fé que Deus ele vai fazer. Mesmo que o inimigo está dizendo, ei, desista. Porque você não vai conseguir. Deus está falando, vai conseguir sim. Porque eu estou no controle da situação. Sou eu que mando. Eu que sou o dono do mundo. Aleluias. Glória seja dada a Deus, aleluias. Solta mais um louvor aí, Romero. Por favor, em nome de Jesus, vamos ouvir mais um louvor para a glória de Deus nesta tarde. Glória seja dada a Deus, aleluia. Silene Costa, Silvana Pereira, que Deus abençoe as suas vidas aí, aleluia, glórias a Deus. Aleluia, que Deus possa abençoar a vida de vocês. Glória seja dada a Deus, aleluia, Santo de Israel. Você que está aí acompanhando essa programação, Vivendo com Cristo, nesta tarde, aleluia, glória seja dada a Deus. Aí o número do zap aí é 011 para quem está fora de São Paulo. Aleluia, 981464894, aleluia. Pede seu louvor aí, pede uma palavra. Aleluia, 011-4211-2831 é o telefone fixo. É só ligar e falar com nosso irmão Romero aí, aleluia. O que você quer nesta tarde, um louvor para que Deus venha falar com você, uma palavra para que Deus venha falar com você. Não perca tempo não, não fique de fora não, aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, transformando nossas vidas. Oh, aleluia, Deus, Santo e Poderoso, Pai. Te adorarei. Meu Deus é Deus de milagres. Olha aí, o meu Deus é Deus de milagre, hein? É o Deus da solução da sua vida, aleluia. Meu Deus, esse é quem tu és. Ô glória! Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas. Deus de milagre, Deus de promessa, olha aí, ó. Olha Deus falando aí através do louvor nesta tarde, hein? Santo de Israel, aleluia. Olha aí Deus falando aí nesta tarde aí, ó. Deus está falando comigo, com você, glórias. Oh, aleluia, Deus poderoso, oh, Pai, aleluia. Oh, glória. Aleluia, Deus, Santo de Israel, oh Pai, aleluia. Restaura os corações, tu és a resposta, Jesus. Enxuga as lágrimas, restaura os corações, tu és a resposta. Meu Deus, oh grande Deus, aleluia,
Santo e poderoso, Pai General de Guerra, Deus de poder, aleluia! Aleluia, oh glórias. Oi. Glória seja dada a ti, meu Deus santo e poderoso, oh Pai, aleluia. A nossa irmã Silvana Pereira, aleluia, glórias a Deus, pede oração pela sua família, pelos seus filhos, aleluia, glória seja dada a Deus. Quero uma palavra também, aleluia, glória seja dada a Deus, irmã Silvana. A palavra que o Senhor me deu nesta tarde aqui para nossa irmã, aleluia, no livro de João, capítulo 2, aleluia, glória seja dada a Deus. Irmã, eu não sei se você é evangélica, se você não é evangélica, aleluia, se você serve o nosso Deus, mas a palavra que o Senhor me deu nesta tarde, aleluia, para minha irmã aí, aleluia, é no livro de João, capítulo 2, aleluia, o versículo primeiro que diz a palavra do Senhor: ao terceiro dia fizeram uma bordas em Canaã da Galileia, e estava ali a mãe de Jesus. O versículo 2 que diz assim: fora também convidado Jesus e aos seus discípulos para as bordas, aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia. O versículo 3: e faltando, ouviu a mãe de Jesus e lhe disse: não tem vinho. 4: disse-lhe Jesus: mulher, que tenho eu contigo? Ainda não é chegado a minha hora. Glória seja dada a Deus, aleluia. O que eu quero te falar nesta tarde, minha irmã, aleluia, trazer dessa palavra que o Senhor me colocou no meu coração aqui, aleluia, glória seja dada a Deus. É uma transferência, uma mudança aqui, aleluia, glória seja dada a Deus, naquela festa, onde havia ali uma festa e a mãe de Jesus que estava organizando aquela festa. Era a mãe de Jesus que estava na direção daquela festa, aleluia, glória seja dada a Deus. Mas a palavra também nos diz, aleluia, que Jesus, juntamente com seus discípulos, ele foi convidado até aquela festa. Aleluia, a palavra diz, aleluia, glória seja dada a Deus, que ali quando a mãe dele viu a cabana ali, o vinho, aleluia, glória seja dada a Deus, e ela chega até o seu filho chamado Jesus, fala que o vinho tinha acabado. Jesus fala para ela: o que tenho eu contigo, mulher, não é chegada a minha hora, aleluia, glória seja dada a Deus. Mas o que eu quero te dizer nessa palavra, aleluia, glória seja dada a Deus, uma mudança que Deus ele vai fazer sobre a sua vida, sobre a sua família, a sua parentela, aleluia, glória seja dada a Deus. Se você crer, você acreditar e tomar posse do que Deus ele está falando nesta tarde, aleluia, eu creio que Deus ele vai mudar a situação, que Deus ele vai mudar o quadro da sua vida, aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia, santo de Israel, porque a palavra nos diz aqui que aquela festa ali, aleluia, veio faltar o vinho, aleluia, e Maria ali, aleluia, glória seja dada a Deus, chega até o seu filho chamado Jesus e fala para ele: olha, o vinho acabou. E ele responde para sua mãe dizendo: o que tenho eu contigo, mulher, não é chegada a minha hora, aleluia, glória seja dada a Deus. Mas aí quando ele vai ver que o vinho acabou, a bebida acabou, aleluia, aí ele manda que os servos enche aquelas talhas, aleluia, de água, e de repente aquela água se transforma em vinho, aleluia. O que eu quero te dizer nessa tarde, por esta palavra que o Senhor colocou no meu coração para minha irmã, aleluia, que vai ver mudança sobre a sua vida, aleluia. Eu não sei como está a sua vida, eu não sei como está no seu lar, no meio da sua parentela, aleluia, mas o Deus que eu sirvo, Deus, aleluia, que está me usando nesta tarde, ele sabe da situação, ele sabe o que está acontecendo, aleluia, glória
glória seja dada a Deus. Então ele deu esta palavra que algo vai ser mudado dentro do seu lar, no meio da sua parentela, aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia, santo de Israel, aleluia, porque aquela água ali foi transformada em vinho, e quando pega aquele vinho, leva até o mestre sala, aleluia, que ele prova, aleluia, ele vai e fala assim, eu nunca vi, aleluia, uma coisa dessa. O que que é uma coisa dessa, pastor? Aleluia, porque todas as festas, primeiro dá a bebida melhor para depois se vir a mais ruim, aleluia, quando ele leva ali, que ele vai, aleluia, experimentar, ele fala, o negócio aqui é diferente, porque o melhor ficou por fim, aleluia, glórias a Deus. Então Deus está dizendo, aleluia, para você nessa tarde, que o melhor na sua vida está por vir sobre a sua vida, aleluia. Eu não te conheço, eu não sei quem é você, mas o Deus que eu sirvo conhece você, ele sabe o teu deitar, o teu levantar, aleluia, e ele está entrando no seu lar agora, ele está entrando no meio da sua família, e algo vai acontecer na sua família, aleluia, uma mudança, se você crer, aleluia, tome posse nesta tarde, em nome do Senhor Jesus, aleluia, oh glórias, vamos ouvir mais um louvor aí, meu irmão Romério, oh glórias. Quinze horas e 34 minutos. Ô glória, Pai do Senhor, Levita Samuel, que Deus abençoe a sua vida, aleluia, que está aí assistindo também, glórias a Deus, aleluia. E os frutos que ela produzia se acabaram, e chega alguém e diz, acabou a história aqui. Mas ainda bem que a resposta vem do céu, e a última palavra quem determina ainda é Deus. Alguém diz, só restou raiz, mas Deus diz, tem vida aí, e eu vou restituir. Seu coração nesta tarde, hein? Ô glória! A esperança ainda, hein? A esperança, a alegria vai chegar. A alegria vai chegar no seu lar. É só você crer, é só você tomar posse. Aleluia! Pra Deus nada tá perdido, aleluia. Mesmo que alguém já te abateu, mesmo que alguém falou palavra, entristeceu o seu coração, aleluia, você ficou triste, abatida, aleluia, mas a alegria vai chegar no seu lar nesta tarde, a alegria vai chegar sobre a tua vida nesta tarde, aleluia. Eu vou restituir.
Olha aí, ó. Olha Deus falando aí, ó. Lindo vai ser o seu testemunho, hein? Aleluia. Mas o testemunho do crente, ele tem que estar ali buscando. Ele tem que estar fazendo a vontade do Pai. Glória seja dada a Deus. Aleluia. Glórias, aleluia a Deus. Oh Deus poderoso, oh Pai, aleluia. Santo de Israel, oh Pai, aleluia. Glória seja dada a Deus, aleluia. Santo e poderoso, oh Pai. Deus tremendo, Deus maravilhoso, oh Pai, aleluia. Glória, oh aleluia a Deus, santo e poderoso, Pai. Glória, aleluia, glória seja dada a Deus, que Deus abençoe cada um aqui, aleluia, que está assistindo essa programação Vivendo com Cristo, aleluia, glória seja dada a Deus aqui também, né, boa tarde, tudo bem, sou de Machilindo, de Almeida, aí tá pedindo também um louvor, glória seja dada a Deus, Ademar Souza. Peço oração, glória seja dada a Deus, aleluia. Santo e poderoso, Pai, Deus de poder, aleluia. Tem mais alguns aqui, aleluia, que está também, né, agradecendo nesta tarde, né, por os louvores, que louvor lindo, louvor maravilhoso. Que Deus abençoe a vida de vocês aí, aleluia, glória seja dada a Deus. Celina Nunes, que Deus abençoe a sua vida. Glória seja dada a Deus, aleluia. Daqui a pouco nós vamos estar ouvindo aqui o louvor, né? Que o nosso irmão aqui pediu. Glória seja dada a Deus, santo e poderoso. Eu quero aqui estar falando agora, neste momento da campanha, que nós vamos estar começando ali nas terça-feiras. Vai ser 7 terça-feira, irmãos. Está começando ali a campanha no nosso ministério ali, a Assembleia de Deus, Família de Jesus. Glória seja dada a Deus, que fica ali na Rua Estevão Fernandes, né? A Rua Estevão Fernandes, número 327. Glória seja dada a Deus. Para quem conhece aqui a Piraporinha, é ali na Rua da Feira de terça-feira. Então nós estamos iniciando essa campanha ali na terça-feira. Glória seja dada a Deus. Às 19h30 nós estamos ali para a glória de Deus. E essa campanha está, o tema está no livro de Efésios, capítulo de número 3. E o versículo 14, que diz a palavra do Senhor, por esta causa,
por causa disso me ponho de joelho perante o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. É a respeito à oração de Paulo, aleluia, aos Efésios. E eu quero convidar a todos, aleluia, glória seja dada a Deus, que esteja aí, né, nessa programação Vivendo com Cristo, que seja aqui da Piraporinha, ou de alguns lugares que seja também, que dá acesso aqui na Piraporinha. Vocês são nossos convidados para estar ali conosco, adorando, exaltando o nome do Senhor. Vai ser bênção para a glória de Deus. Cada uma terça-feira vai ser um pregador diferente. Eu creio que Deus, ele vai usar cada um conforme a vontade dele, né? Porque o Senhor é quem faz, aleluia, nós não fazemos nada. Mas o nosso Deus é que faz, é que opera o milagre, as maravilhas, é tudo Deus que faz. Amém? Então vai ser 7 terça-feira, cada uma terça-feira é um pregador diferente, mas o Deus é o mesmo que vai usar o primeiro, que vai usar o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto e o sexto, o sétimo, é Deus que vai usar. Aleluia, Deus é o mesmo, irmão. Não vai mudar em nada, só vai mudar só os pregadores, mas o Deus é o mesmo. Aleluia, glória seja dada a Deus. Então você, aleluia, que gosta de cultuar, que gosta de fazer a vontade de Deus, vocês são o nosso convidado, aleluia, para estar lá conosco. Aleluia. Nas quinta-feiras, circo de oração, nós temos ali também, aleluia, com as irmãs do circo de oração, uma campanha no Salmo 91. Aleluia, glória seja dada a Deus. Já foi o terceiro, ia ser só 3. Mas aí Deus, ele falou, né? E as irmãs ali esticou para mais 4, então vai ser o 7, quinta-feira ali, para a glória de Deus também. Aleluia, glória seja dada a Deus. Na sexta-feira, das 21 às 22, nós estamos ali com oração, juntamente com o pastor Rafael, toda a equipe de ombreiros. Aleluia. No sábado de manhã, na consagração, das 8 às 9, nós estamos ali, tá minha pessoa, minha esposa, mais a equipe de ombreiros ali, orando, né, por cada vida. Hoje mesmo ali foi uma benção, né, glória seja dada a Deus. No domingo nós estamos ali com o culto da família, às 18h30 ali nós iniciamos o culto da família até às 20h30. Não perca você, aleluia, glórias a Deus, que está aí parado, você que não tem ministério pataíno, aleluia, glórias a Deus, que muitos aí ainda estão fechados, muitos não estão abrindo, aleluia, vai lá cultuar conosco lá. Vai lá, pega o endereço certinho aí, ó, na rua Esteve Fernandes, número 327. Fica aqui na Piraporinha, aleluia, ali próximo ao Sacolão, né? Aleluia, vai lá cultuar conosco lá. Nós estamos lá de braços abertos para receber vocês, aleluia. Como a palavra diz que o nosso Deus, ele está de braços abertos, aleluia, para nos receber. Assim mesmo somos nós, irmão. Aleluia, glória seja dada a Deus. Aleluia, santo e poderoso. Então, você que está ouvindo aí, que está escutando, aleluia, vai lá cultuar conosco. Não fique de fora, não. Quinta-feira mesmo foi uma bênção de Deus lá, o culto. Aleluia, Deus falou tremendamente. Aleluia, glórias a Deus. Nos cultos do domingo, nos cultos da terça, Deus, ele tem operado os seus milagres, as suas maravilhas lá, irmãos. Aleluia, glória seja dada a Deus, santo de Israel, ó Pai. Então, vocês aí, eu estou fazendo esse convite nessa tarde para vocês, amém? Aleluia, glórias a Deus. Eu peço também para os irmãos que estão me ouvindo nessa tarde, aqui nessa programação, aleluia, para que esteja orando aí, representando o pastor Rafael também nas mãos do Senhor. Aleluia, que ontem ele foi trabalhar, passou mal, aleluia, foi socorrido, está no hospital, estava lá no Hospital Pedreira e umas horas mais cedo aqui a esposa dele falou que disse que ia ser transferido para o Hospital das Crincas. Então eu peço oração aí pelo servo do Senhor, aleluia, glórias a Deus, tem me ajudado muito ali na obra, aleluia. Então nós somos carentes da oração de vocês também, amém? Glória seja dada a Deus. Vamos estar ouvindo aí o louvor do nosso irmão aqui que pediu, aleluia, glória seja dada a Deus. Oh, aleluia, Deus santo de Israel, Pai, aleluias. Deus de poder e de maravilha, Jesus. 15 horas e 48 minutos. Oh, aleluia, Deus santo de Israel. Não consigo ir além do teu olhar.
Tudo que eu consigo é imaginar a riqueza que existe dentro de você. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus, existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Deus abençoe a sua vida, oh glória. Aleluia, glória seja dada a Deus. Santo e poderoso, aleluia. Meu Deus. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus. Antônia Araújo, minha esposa, que Deus abençoe a sua vida, aleluia, glória seja dada a Deus. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus. Ô glória, você que quer pedir seu louvor ainda, dá tempo ainda, viu? Tem uns 10, 15 minutos aqui ainda, pede aí o seu louvor aí, amém? Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Olha aí, olha a letra deste louvor aí, ó. Olha aí, você é o espelho que reflete a imagem do Senhor, aleluias, ô glórias, Deus ele está falando com você nessa tarde, aleluia, você que está de cabeça baixa aí, você que está pensando em desistir, ó, aleluia, medita na letra deste louvor aí, ó, que você é o espelho, aleluia, glória seja dada a Deus, que reflete a imagem do Senhor, aleluias. Não desiste por nada neste mundo, meu irmão. Não desiste, minha irmã. O que Deus tem preparado para você é tão grande que você nem sabe. Aleluia, glória seja dada a Deus, aleluia. Não pode desistir das promessas do Senhor, não. Aleluia, o inimigo quer que você desista. O inimigo quer que você volte para trás. Mas Deus nesta tarde está falando, ei... Fala pro meu povo, fala aí pro meu povo, meu filho, minhas filhas, aleluia, para não desistir, aleluia, a ordem que Deus está falando nessa tarde para mim e para você, é marchar na presença dele, é buscar a presença dele, aleluia. Mesmo que tá doendo, mesmo que tá daquele jeito, mas Deus está falando, ei, manda meus filhos esperar mais um pouquinho aí, espera mais um pouquinho, eu estou no controle da situação. Esse mundo não tem nada a oferecer para mim e para você não, irmãos. Esse mundo aí não tem nada a oferecer para mim e para você não. Se com Deus o negócio está estreito, imagine sem Deus. Se você está passando prova, luta na presença do Senhor, imagine sem Ele. Mas Ele está falando nessa tarde para você aguardar mais um pouco, esperar um pouquinho, que Ele está no controle da situação. Aleluias! Ô glória! Deus Santo de Israel, aleluia! Santo e poderoso, ó Pai! A palavra do Senhor nos diz, aleluia, glória seja dada a Deus! Que o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará, irmãos. Ele é o meu e o teu pastor, nada vai faltar. Aleluia, glória seja dada a Deus. Mas é necessário que eu e você também tem que se esforçar. Nós temos que se esforçar para buscar a presença dele.
Nós temos que se esforçar, aleluia, para fazer o querer e a vontade do Senhor Jesus. Ô glória, aleluia. Deus é santo, Deus é verdadeiro, Deus ele é fiel para cumprir com a sua palavra. Mas depende de mim e de você também, depende dos nossos esforços. Que eu e você ficar parado de braço cruzado, nós não vamos receber. Se nós ficar aí, aleluia, de braço cruzado, glória seja dada a Deus, nós não vamos receber nada. Precisamos lutar, precisamos correr, precisamos ir para cima, aleluia, para que nós viemos conquistar, para que nós viemos garantir a nossa vitória, aleluias. Glória seja dada a Deus, aleluia. O livro de Apocalipse, capítulo 3, versículo de número 8, a palavra do Senhor vem dizendo, aleluias, que ele conhece o meu e o teu, a minha e a tua obra, aleluias. E eis que diante de mim e de você ele tem colocado uma porta aberta que ninguém pode fechar. Essa porta só pode fechar se eu e você quiser. Se eu e você, aleluia, ficar de braço cruzado, se eu e você quiser voltar para trás, aí essa porta vai se fechar. Aleluias. Mas ele está dizendo assim, aleluia, no versículo de número 11. Glória seja dada a Deus. Aleluia. Eis que vem sem demora. Guarda o que tem para que ninguém tome a nossa coroa. Ele está alertando a mim e você nessa tarde. Porque Satanás, ele está furioso, Satanás, ele está doido para querer roubar a minha e a tua coroa. Aquilo que é mais precioso para a minha vida e a sua vida, Satanás está querendo roubar. E Deus, ele está falando nessa tarde para mim e para você. Aleluias. Glória seja dada a Deus. Para que nós venhamos erguer a cabeça. Para que nós venhamos levantar a cabeça. Para que nós venhamos olhar só para ele, que é o alvo. É só ele que tem vitória para mim e para você. Aleluias. O livro de João 10 e 10, Satanás, a função dele é matar, roubar e destruir. E Jesus falando, eu vim para dar vida e vida com abundância. Para aqueles que creem, aqueles que tomam posse. Aqueles que me seguir, aleluia, glória seja dada a Deus. Aqueles que me seguir vai ter a vida eterna. Aqueles que me seguir, aleluia, vai herdar a coroa que está lá guardado. Aleluias. Mas muitas das vezes o inimigo ele começa a soprar de um lado e do outro. Para querer destruir. Para querer roubar a nossa coroa. Mas o Senhor nesta tarde ele está falando comigo com você. Que ele é o nosso pastor e nada vai faltar. Não vai faltar as bênçãos. Não vai faltar as vitórias. Mas as provas, as lutas vai vir também. Mas se você estiver firme, você estiver confiante nele. Aleluias. Ele vai te ajudar a passar por essa prova, por essa luta. Ele vai te ajudar nessa caminhada. Ele vai te ajudar a passar por esse deserto. Aleluia, glória seja dada a Deus. Então ele está falando comigo, com você nessa tarde. Só confia. Só acredita. Nas promessas que ele tem feito sobre as nossas vidas. Aleluia. O salmista Davi vem dizendo. Mesmo que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum. Aleluias. Porque a tua vara e o teu cajado me consola. Ô glória. Aleluias. Quando Deus ele promete, irmãos. Quando ele promete, está prometido e acabou. Satanás, ele pode tentar, ele pode se levantar da maneira que ele quiser, ele pode fazer o alvoroço dele, ele pode fazer o que ele quiser. Mas ele não vai conseguir destruir, ele não vai conseguir lhe derrubar, ele não vai conseguir apagar o brilho de Deus sobre a tua vida. Arabás, Suriando, Arabás. Ei, você é diferente, o brilho que tem de Deus na sua vida, irmão. Satanás, ele não tem o poder de derrubar, não. Ele não tem o poder de tirar. A não ser que você queira. A não ser que você dê brecha. Porque o nosso Deus, ele é educado. Ele bate primeiro, pede licença para entrar. Satanás, não, ele entra com tudo. Mas o Senhor está falando comigo, com você, nessa tarde, aleluia. Pela palavra de abertura, aleluia, glória seja dada a Deus, no livro de Lucas.
capítulo 18, a respeito daquela viúva e aquele juiz naquela cidade. O dever de orar. Quando você ora, você tem vitória. Quando você ora, aleluia, glória seja dada a Deus. Satanás, ele tem que pegar suas bagagens e bater de retirada. Satanás, ele não suporta a oração do crente. Satanás, ele não suporta o clamor do crente que clama, que busca de todo o coração, de toda a alma. Aleluia. O salmista vem falando ali no Salmo 91:7. Mil cairá ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas tu não serás atingido. Se você está aí buscando, orando, está na perseverança, na vigilância, nada vai te derrubar, nada vai te calar, nada vai te parar na caminhada. O segredo do crente é a oração. O segredo do crente é a perseverança, a vigilância. Aleluias! Se a viúva tivesse parado, tivesse desistido, ela não tinha conseguido a vitória dela. O que eu quero te dizer nessa tarde, aleluia, glória seja dada a Deus. Não importa as calúnias, não importa as pedradas. Não importa o levante contra a sua vida. Não importa se alguém está falando mal de você. Não importa se alguém está vendendo o teu nome por aí. O que importa é sua comunhão com Deus. O que interessa para você, aleluia, glórias a Deus, é você ter um particular com Deus. Se alguém está falando, ei, você vive assim, assim, assado, ei, o seu compromisso é com Deus. Quem vai te dar vitória é Deus. Quem vai te erguer é Deus. Quem vai te levantar é Deus. Quem guia com você é Deus. Quem anda com você é Deus. Tem que te apontar para te acusar. Mas para dar a mão para te levantar são poucos. Aleluias. Então pega firme com Jesus. Pega firme com Ele. Conta o teu segredo para Ele. Conta o que você precisa para Ele. Porque Ele vai resolver a tua causa. Ele vai resolver o teu problema. A palavra do Senhor nos diz no livro de Mateus. Que quando nós entramos no nosso aposento, fechar a nossa porta. E ter um particular diretamente com o papai. Quando você vai ter um particular com o papai, irmãos. É você e ele. Conta teu segredo para ele. Conta o teu problema para ele. Que ele vai resolver a tua causa. E ninguém vai ficar sabendo do que está acontecendo na sua vida. É só você e ele. É necessário que eu e você temos que ter um particular com Deus. É necessário que nós abrimos a nossa boca e falar diretamente com ele. Porque ele precisa ouvir da minha e da sua boca o que nós precisamos. Às vezes você quer se desabafar com alguém que você tem mais confiança. E de repente o seu nome está aí na boca de todo mundo. Mas se você entra no seu aposento, fecha a sua porta e vai falar diretamente com o Todo-Poderoso, o dono da vida, aleluia, glória seja dada a Deus, pode ter certeza que ele vai resolver a tua causa. E ninguém vai ficar sabendo. Aleluias. É dessa forma, irmãos. Para te ajudar são poucos. Mas para te detonar, para te derrubar são muitos. Para falar mal de você são muitos. E hoje eu vejo que muitos estão voltando. Por causa de palavras. Por causa que confiou no amigo, na amiga. Para contar o seu segredo e daí a pouco está na boca de todo mundo. Mas nesta tarde eu estou te representando nesta tarde um amigo verdadeiro, um amigo fiel, que você vai entrar no seu aposento, vai fechar a tua porta e vai ter um particular diretamente com ele. Você vai falar os teus problemas para ele e ninguém vai ficar sabendo. Eu tenho certeza que você vai ter vitória, porque ele vai te dar. Aleluias. Não se desanima não, irmão. Não se desanima não, irmã. Não joga tudo pro alto aquilo que Deus te prometeu, não. Não deixa que Satanás ele venha roubar a tua bênção. Não deixa que Satanás ele venha, aleluia, glórias a Deus, tirar as promessas que Deus tem sobre a sua vida, não. Fala diretamente com o dono.
da benção. Fala diretamente com o dono da vida. Quem foi que deu a vida por você? Quem deu a vida por você chama Jesus. Foi ele que deu a vida por mim e por você. Não foi amigo, não foi pastor, não. Quem deu a vida por mim e por você se chama Jesus Cristo. Se chama aquele que falou, eu vou para o Pai preparar o vosso lugar. E voltarei para levar você. Para onde eu estiver ao lado do Pai, vocês estão comigo. Lá no livro de João 14, primeiro em diante. Ele vem dizendo, não turbe o vosso coração. Crê em Deus, crê em mim também. Jesus está falando comigo e com você. Toma posse desta palavra nesta tarde. Ergue a tua cabeça, levanta a tua cabeça. Começa a marchar na presença do Senhor. Começa a falar os teus problemas para Ele, porque Ele quer que você fale os teus problemas para Ele, que Ele vai resolver a tua causa. Aquela viúva, ela chegou até aquele juiz ali para ele resolver o problema dela. E ele falou, não vou resolver, eu não vou fazer nada. Quem manda aqui nessa cidade sou eu, a autoridade sou eu. Mas pelo poder da oração, que ela não desistiu, ela começou a orar. Começou a clamar, Deus entrou com a providência. Deus entrou no coração daquele juiz ali. E ele resolveu a causa daquela viúva. Na minha vida e na sua vida não é diferente, irmão. Começa a falar com Deus. Começa a entrar no teu aposento. Começa a falar com Ele no particular. Que Ele vai resolver a tua causa. Ele vai resolver o teu problema. Esta é a palavra que Deus colocou ao meu coração nesta tarde. Para cada ouvinte que está aí nos ouvindo nesta tarde, em nome do Senhor Jesus. Glória seja dada a Deus. Eu quero deixar aqui um aviso para todos que estão aí nos ouvindo nesta tarde. Aleluia, glória seja dada a Deus. Que o nosso horário aqui na rádio foi mudado. O nosso horário era das 14 horas às 15 horas. Mas agora o nosso horário vai ser das 15 às 16 horas. Porque o nosso irmão, ele está trabalhando, precisa também trabalhar, irmãos. Então ele está trabalhando das 6 às 2 da tarde. E aí nós temos nesse horário das 15 às 16 horas todos os sábados. Nós vamos estar aqui nessa programação. Esse programa Vivendo com Cristo. Aleluia, glórias a Deus. Então todos já estão cientes aí que nós vamos estar aqui a partir das 15 horas. Amém? Que Deus abençoe a todos. Que Deus dê uma semana de bênção, uma semana de vitória a cada um. Em nome do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Amém, meu irmão Romero? Que Deus abençoe a sua vida, a sua família e o seu emprego. Que Deus abençoe em nome do Senhor Jesus. Amém? Ô, glória. Quem? Dá para tocar? Ô, glória. Nós vamos estar vindo aqui um louvor aqui que a irmã pediu. A Maria Silva. Ô, glória. Nós vamos estar aqui ouvindo esse louvor. Tá, irmã Maria? Fica ligada aí que Deus vai falar com você. Ô, glória! 16 horas e 6 minutos. Quem sou? Podes ver se há em mim um verdadeiro adorador. A minha oferta eu ofereço a ti. É. Pra reconhecer que nada tenho, tudo é teu, tudo é teu, Senhor. Quero te adorar, ainda que a figueira não floresça. Quero me alegrar, mesmo se o dinheiro me faltar. Pois tu és fiel, Senhor, fiel a mim.
és fiel, Senhor. Oh, nós te louvamos pela tua fidelidade. A minha oferta eu ofereço. Ofereço a ti, Deus meu, pra reconhecer que nada tenho, tudo é teu. Tudo é teu, Senhor. Quero te adorar, ainda que a figueira não floresça. Quero me alegrar, quero me alegrar, mesmo se o dinheiro.6:13. A tua igreja declara, e cada família declara a tua fidelidade. Tu és o glória. Que Deus abençoe a todos aí, aleluia, né? E sabe, nós estamos aqui de volta para a glória de Deus. É, que louvou bonita aí, louvou linda, a nossa irmã Maria pediu. Que Deus abençoe a sua vida aí, tá, minha irmã Maria? Aleluia, um abraço aí pra você, pra família, pra todos aí, em nome do Senhor Jesus, amém? Que a paz esteja com todo, em nome de Jesus.